e o varanda. Localizando. A B, B, sobra. É meio varanda, ainda. Mano, eu vou ganhar. Meio que mira B aqui. Matei um, tem outro. Spike no eu, chão, ainda. B. Dronou, quer o drone? Vou quebrar o drone. Ah, mercado já chegou. Em garagem tem mercado. Se o cara jogar uma faca onde você tá e me desabilitar, eu vou ficar triste. Fundo bomb, fundo bomb! Ah! Fundo bomb! Meu Deus! Tá te roxando? Vou tentar bangar pra você, mano. Eu tô suave. Banguei. Passou já. Cego, cego. Vou bangar mais uma. Banguei. Ei, eu fiz igual, eu fiz igual! É a arma, é a arma! Mano, eu tava com as duas mãos na cabeça aqui, assim, ó, descansando. Não compra essa skin, velho. Ela não está pegando. Nossa, não, da mão do Tichinho tá pegando meu. Meu Deus, velho. Peguei no chão, que isso, parecia uma vara verde pinando. Mano, o cara saiu do ult todo torto, velho. Maluco. Eu já tava pensando, eu tinha que fazer a play dele, né? Botar Na tela, não, eu tava com as duas mãos atrás da cabeça aqui, Bida, tipo, deitado na cadeira, tá ligado? Aí eu pus as mãos no mouse rápido e fodeu. Isso.